Olá, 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 sejam bem-vindos a mais uma live, né, Circuito de Filmes, trazendo um filme que é bem interessante de você assistir, né, junto com a sua família, pensando em um contexto familiar, tá? Fica ligado para você saber qual é o filme, fica até o final aí, vê todo o desenrolar, né, desse filme. E já compartilha para mais pessoas, curte aqui e fica ligado na programação. Hoje a gente vai trazer o filme Meu Filho, Meu Mundo. É um filme que vai trazer essa questão familiar. Você que é pai, você que é mãe, você também vai se identificar com esse filme. É um filme de 1979, ou seja, tem bastante tempo, e a temática fala da criança autista. Então você que tem, né, filho ou filha que tem autismo, esse filme, né, é indicado nesse processo de como lidar com esse filho, os desafios que esse filho ele passa, e esses pais também, né? Frase da hora, seja bem-vindo. Então, tanto a visão da criança, tanto a visão dos pais diante dessa dinâmica. Então, nessa mesma época, os pais, né, os personagens principais, eles criam um método para orientar ou atuar em relação à criança autista. Então, o programa, né, isso conta a história da criação do programa Sorris, né, Sorris, né, que é uma terapia para crianças com autismo. Então, é desenvolvida por esses pais e é baseado no livro Sorris, né, de Barry Neil Kaufman. O filme, né, Rão é um bebê saudável e feliz, mas com o passar dos tempos, os seus pais começam a notar algo diferente. E os pais começam a suspeitar que Rão tem problemas de audição, mas logo descobre que ele tem autismo. Então, os pais de Rão, eles rejeitam o método convencional, tradicional, e decide criar um próprio método, que é o Sorris. Então, o filme ele vai mostrar a luta dos pais para ajudar o seu filho autista nos desafios diários que eles enfrentam. Como eu falei, é um filme antigo, e diante disso, aqueles pais que são leigos, que não têm esse conhecimento, é preciso buscar esse conhecimento para que tanto a convivência desse filho ou filha seja mais saudável possível, apesar dessa condição. E esses pais eles precisam procurar conhecimento, precisam procurar ajuda. E eu sei que também pela ignorância de conhecimento, muitos pais eles não têm esse conhecimento e acabam conduzindo a situação da forma que não seria mais adequado. Com isso, consequências são levadas para esse filho ou essa filha. Então vale muito a pena, você que não assistiu esse filme, assista. Né, Meu Filho, Meu Mundo, tem no YouTube, se você colocar lá, você vai achar esse filme. A título de introdução, porque eu vou dividir esse filme em duas partes, ele traz muita a parte psicológica, emocional, né, dessa família, os desafios, né, quando a gente tem uma referência em termos de desafio, que essa
essa pessoa ela acaba, esses pais acabam passando por essa situação, né? Eles têm que, de fato, rever alguns conceitos. Então, fala sobre isso. Na próxima live eu vou trazer alguns pontos importantes para que a gente possa visualizar alguns pontos bem relevantes nessa situação. E aí já você já comenta aqui os seus aprendizados do filme e na próxima semana você já pode também estar aqui para compartilhar o seu conhecimento. Forte abraço, fica com Deus, até a próxima. Tchau, tchau.